Eu tenho certeza que você viu o filme. Mas agora você também vai jogar. Este jogo. Na pele de Alex Murphy, um policial que foi morto por uma gangue de criminosos. E foi ressuscitado como uma máquina, meio homem, meio máquina, com grandes acessórios para combater a criminalidade em Detroit nos anos 80. Neste jogo, você vai cumprir missões secundárias para combater o crime, até chegar ao grande chefão que comanda todo esse esquema corrupto na cidade. O jogo é em primeira pessoa, com muito tiroteio desenfreado. A dublagem está excelente. Eu tenho certeza que você vai gostar. Vamos sentar o dedo?